Boa noite a todos. Nós somos o canal Voz do Coração, como o Vini já nos apresentou aqui na casa. E hoje nós faremos a palestra cantada. Muitas vezes quando a gente vai se apresentar pelas casas da região, ou por onde a gente passa, o pessoal pergunta, mas não vai ter palestra hoje? Vai, a palestra é cantada, em forma de música. Tá, então a gente primeiro canta, daqui a pouco a gente conversa mais um pouco, tá bom? Cantem conosco, as letras estão aparecendo ali em cima. E divirtam-se. Música foi feita também para a gente se divertir. Boa noite a todos. Oh.
Participam conosco e interagem. A gente até se solta mais, né? É muito legal participar de uma casa espírita. Nós somos aqui da casa, como eu já disse, que apoia a música. O conselho dessa casa dá todo apoio para que esse grupo desenvolva o trabalho que desenvolve. E a gente tenta corresponder isso se dedicando ao máximo aos ensaios e às apresentações. Assim como também a gente vê constantemente aqui na casa o Plínio, o Evandro, o Alan Vilches. Isso é um sinal que a casa apoia a música e a gente é muito feliz e grato por estar numa casa espírita que abre as portas para a música. Afinal de contas, a música, ela desempenha um papel fundamental nas reuniões religiosas de qualquer cunho que seja. A gente vai buscar essa informação lá no livro Espiritismo e a Arte, de Léon Denis. Mas antes de falar de Léon Denis, é importante que eu diga que para quem nos assiste, para quem nos vê, passa-se a impressão, muitas vezes, de que o coral é apenas um grupo de diversão, onde as pessoas se reúnem para se divertirem, para cantar, para descontrair, o que de fato é verdade. A gente se reúne, sim, para cantar, para se divertir, porque gostamos do que fazemos. Mas isso é só um motivo a mais. Pois, afinal de contas, o nosso papel, o nosso grupo, é um grupo de trabalho. A gente se reúne na Casa Espírita para trabalhar, e a nossa principal função, a mensagem de um coral, a missão de um coral, é levar a mensagem espírita através da música. É isso que um coral faz. Então, quando a gente sobe para cantar, nós estamos vindo aqui trazer a mensagem de Kardec através da música, o que torna esse encontro de hoje uma palestra como qualquer outra. Mas ao invés de ter um orador, temos vários oradores com a participação de vocês, trazendo a mensagem através das preces e das letras das músicas. Agora, voltando para o Léon Denis, no livro Espiritismo na Arte, Léon Denis nos fala que a música, ela atribui fluido, ritmo aos fluidos. A música atribui ritmo aos fluidos. E que, sendo assim, a música torna-se o elemento facilitador entre os dois planos, da comunicação entre os dois planos. Portanto, a música passa a ser, então, um elemento fundamental nas reuniões religiosas de qualquer segmento que seja. Um pouco mais adiante, nesse mesmo livro, Léon Denis nos convida a fazer um raciocínio, pegando essa primeira informação que ele nos dá, que a música, ela atribui ritmo aos fluidos, de como está a música que a gente ouve na nossa casa. Pois se a música coloca ritmo aos fluidos, ela influencia o ambiente. E se influencia o ambiente, ela nos influencia. Então a gente pergunta, como que está a música que vocês ouvem nas casas de vocês, que nós ouvimos? Como é a música que nós ouvimos no carro da gente? Qual a qualidade da música que a gente anda oferecendo aos nossos filhos, aos nossos familiares? Nós sabemos, na realidade musical que a gente vive hoje, o que nos oferecem nas rádios ou nas televisões não é de muita qualidade. A começar pelas letras, onde até ontem eu queria tchu, eu queria tchá. Hoje, mais recente, para a balada, para romance off, para balada disponível, e assim por diante. O cantor mais famoso do Brasil hoje, que faz mais show, chama-se Wesley, vocês já sabem sobre o nome dele. Então, por aí a gente já começa a entender o que nos oferecem nas rádios e nas televisões. E cabe a nós peneirarmos aquilo que nós vamos deixar entrar na nossa casa, modificar o ambiente em que nós vivemos e nos modificar também. As músicas que nós estamos apresentando hoje fazem parte dos nossos dois primeiros CDs,
E mais do que músicas, são mensagens através das músicas. Nós, mais uma vez, convidamos vocês a participar conosco, refletirem naquilo que estamos apresentando. Se quiser levar um presentinho de Natal para alguém mais tarde, pode levar o nosso CDzinho, que a renda é toda revertida para casa. Lá na livraria tem, vocês podem levar para casa. Tá bom? Muito obrigado a todos. Continuamos cantando. Essa próxima música, rapidinho. Quem canta conosco é o Evandro Oliva. O Evandro, ele gravou essa participação no nosso CD, mas hoje ele não pôde vir. E quando ele não está conosco, ele manda a voz dele gravada. Então a gente tem ele em áudio e no refrão a gente canta junto. É uma prece de carinho.
possam enfim entender seu amor. Que todos possam buscar nosso Mestre Senhor. Vamos em mãos receberá para que nasça uma flor. Todo lugar onde for, vamos, irmãos, plantar a semente nos corações sofredores, que eles venham então se unir ao nosso Jesus Redentor, e todos possam também aceitar nosso Mestre Senhor. Nosso Mestre Senhor. Olhando em tudo, eu vejo a mão do Senhor, plantando nos corações a semente do amor. Alguém dizer, não sei se está escrito, que foi um dos livros que emocionou, que Chico Xavier se emocionou muito ao escrever, porque ele fala de Jesus o tempo todo. Do começo ao fim, é sobre Jesus. Esse livro, Paulo Estevão, foi um livro também que emocionou muito nosso querido Chico Xavier. Mas eu vou ler aqui, trouxe uma colinha, na íntegra, o que fala no começo desse livro. Na primeira parte, um parágrafo assim. Os historiadores do Império Romano sempre observaram com espanto os profundos contrastes da gloriosa época de Augusto. Augusto era imperador daquela época. Roma, esse período de Augusto foi considerado um período de relativa paz. Foi uma época em que as artes, as letras foram muito valorizadas. A história conta isso. Mas, voltando ao Boa Nova, o grande império do mundo, como que, influenciado por forças estranhas, descansava numa onda de harmonia e júbilo, depois de guerras seculares e tenebrosas.
Mais adiante, Humberto de Campos coloca, é que os historiadores ainda não perceberam na chamada época de Augusto o século do Evangelho, o século da Boa Nova. A esfera do Cristo se aproximava da Terra, numa vibração profunda de amor e de beleza. Ia chegar aqui o sublime emissário. Não só ele, meus irmãos, como estavam chegando também os apóstolos, aqueles que atenderam o chamado, espíritos preparados que vieram já para serem os seguidores dos apóstolos, os que vinham divulgar a Boa Nova. Vieram disfarçados de pescadores. Eles não pensaram muito, eles foram, eles seguiram. É a partir deles que nós temos os nossos os evangelhos, né? Então, era um momento de rara beleza. Humberto de Campos, nesse livro, coloca todos os capítulos, coisas maravilhosas. É um livro que vale a pena conhecer. Mas voltando ao assunto, voltando ao tema de hoje, coral, né? A gente está aqui se apresentando numa palestra cantada, divulgando a mensagem de Jesus através de nossas músicas, divulgando o amor, a paz, a harmonia. Eu lembro que no começo deste coral, em 2006, esse coral começou em 2006, uma das músicas que nós cantávamos, ela tinha a seguinte estrofe. Ela começava assim. Foi há tempos, lá na Galileia, contam sábios e a gente plebeia, que na manjedoura, simples e acolhedora, nasceu o irmão maior de todos nós, esperança em forma de criança. E é desse momento que nós vamos falar um pouco agora nas nossas músicas, relembrar aquela noite em que nasceu Jesus, aquele que dividiu o calendário, antes dele e depois dele. Músicas maravilhosas, todo ano tem o Natal, músicas antigas, tradicionais, lindíssimas. Noite feliz, noite de paz, de amor. Natal branco. O Natal é sempre oração, oração de paz universal. Assim termina a tradução dessa música para o português. Então são músicas lindíssimas que tocam fundo o nosso coração sempre. Uma delas, ela atinge de uma forma bem profunda. Ela chama o Natal de verdade. Ela fala que o Natal de verdade só acontece quando Cristo nasce no nosso coração. E fazendo uma analogia com o sapatinho na janela, eu pensei, por que não? O sapatinho na janela é o nosso coração. É a manjedoura que nós vamos cobrir de flores para receber esse menino Jesus. Jesus na forma de menino, fazê-lo crescer, sentir dentro de nós toda essa mensagem de paz, esperança, amor que ele deixou. E assim vamos dar prosseguimento cantando as músicas de Natal. Feliz Natal para todos. Jesus, faz aos homens a alegria.
revela, juntos eu e ela, vamos à capela, felizes a rezar, ao soar o sino, sino pequenino, Pai, o Deus menino, nos abençoar, bate o sino pequenino, sino de Belém, já nasceu Deus menino para o nosso bem, paz a terra pede o sino alegre a cantar, abençoe Deus menino este nosso lar. Vamos minha gente, vamos a Belém, vamos ver Maria e Jesus também. Já deu meia-noite, já chegou Natal, já tocou o sino lá na catedral. Bate o sino pequenino, sino de Belém, já nasceu Deus menino para o nosso bem. Paz na terra pede o sino alegre a cantar, abençoe Deus menino este nosso lar. Bate o sino pequenino, sino de Belém, já nasceu Deus menino para o nosso bem. Paz na terra pede o sino alegre a cantar, abençoe Deus menino este nosso lar. Natal já vem chegando, já é Natal, hey! Estamos chegando próximo do Natal, cada vez mais se aproximando, e as reflexões interiores se fazem o necessário. Vou pegar aqui alguns dizeres da Maria do Carmo, lembrando lá aquele presépio que a gente vê montado aí nas vitrines, né? Para transformá-lo em sentimento. Vamos até Nazaré, uma pequena viagem, onde José e Maria receberam um aviso, né? Lá em parte do edito do imperador Augusto, para que fossem até Belém se registrar no recenseamento, no censo. O imperador queria saber quantas pessoas viviam ali na região de Israel, na Palestina. E José e Maria estava grávida, saíram para aquela estrada poeirenta, pedregosa, cheia de curvas, de altos e baixos. Vista Belém de Nazaré, aproximadamente 150 quilômetros. Se contar com os altos e baixos e as curvas todas, vai aí uns 200. A pé. E eles chegaram. Chegaram em Belém já à noite bem adiantada, procuraram pousada. Mas devido ao tal do recenseamento do imperador, ele não conseguiu. Se alojaram então no templo, naquela pequena estrebaria, aonde se recolhem os animais durante a noite. E Maria deu a luz ali ao menino Jesus. E ela forrou a manjedoura, aquelas palhas, um pano, lembrando aqui que manjedoura é um coxo onde se colocam alimentos para os animais. E Maria estava ali colocando
o alimento para os homens. Prisão, onde se colocava o alimento para os animais, colocou-se o alimento para os homens. O exemplo da simplicidade, da humildade, para que permanecesse no coração dos homens. E o interessante, companheiros, que lá no capítulo 6 do Evangelho de João, no comecinho, logo depois daquele milagre dos pães, onde Jesus transformou de 5 pães e 2 peixes, e alimentou 5 mil pessoas. E Jesus então diz naquele capítulo: eu sou o pão da vida. Quem comer do meu pão jamais sentirá fome. Quem beber da minha água jamais sentirá sede. Eu sou a luz do mundo. A luz é alimento. Apaga-se o sol e veremos. A água também é um alimento. Acaba-se a água, como fica? Então ele se coloca como sendo o pão da vida. E Allan Kardec, meus irmãos, traz para nós o Evangelho, o Redivivo, o Espírito da Verdade, o Paráclito, nos mostra isso. No Livro dos Espíritos, no Evangelho segundo o Espiritismo, no Livro dos Médiuns, na Gênesis, Céu e Inferno, toda a codificação traz para nós o Evangelho Redivivo, esse pão da vida, que alimenta o Espírito. E para isso, então, eu também trouxe uma colinha. Por quê? Porque a necessidade, meus irmãos, de sentir Kardec, de viver Kardec, de estudar Kardec, de anotar Kardec, meditar Kardec, analisar Kardec, comentar Kardec, interpretar Kardec, cultivar Kardec, ensinar Kardec, divulgar Kardec. Por quê? Nós estamos dentro de um centro espírita. Portanto, estamos dentro do Espiritismo. Então, a necessidade maior de todos nós é fazer com que o Espiritismo esteja dentro de nós, nos reformando, nos iluminando, nos mostrando que a vida plena é aquela que Jesus, lá na manjedoura, começou. E no alto da cruz, quando ele diz: Pai, perdoai, eles não sabem o que fazem. Coloca para nós a necessidade do perdão, isto é, do amor, da caridade. Muita paz e um feliz Natal para todos. Alegria é Natal, tudo é cores é Natal.
dia de alegria é Natal. Tudo é cores, tudo é flores, é Natal. Tocam os sinos, cantam hinos, celebremos, adoremos nosso Salvador, Cristo Jesus. Paz do Natal. Todos, um Feliz Natal, bom ano novo. Muito obrigado.